Um adolescente de 15 anos, ele foi apreendido e um rapaz de 18 anos preso, né? Suspeito de um assalto à mão armada no Vale do Aço. De acordo com a polícia, prisão e apreensão foram possíveis depois que a dupla perdeu o controle da direção da moto roubada e caiu por conta de uma perseguição policial, né? O Marcos Lessa está chegando com detalhes. Eu já falei com o Marcos hoje? Falei com o Marcos hoje, não falei? Boa tarde, Marcos! Oi, Nico, uma ótima quinta-feira para você, para toda a nossa audiência aqui do Balanço Geral. Nico, uma jovem de 22 anos acionou a polícia militar por conta de um assalto no hortifruti da mãe dela no bairro Esperança, em Ipatinga. Segundo essa jovem, ela chegava no estabelecimento quando foi abordada por uma dupla. Trata-se de um jovem de 18 anos e um menor de 15. Um deles, de posse de uma arma, rendeu essa jovem. A dupla levou a motocicleta desta jovem, que estava estacionada do lado de fora do hortifruti, e em seguida fugiu. Além do veículo, não bastasse, né, a moto, eles também levaram o capacete. Com imagens, né, que foram registradas, toda a ação dos bandidos, né, foi registrada por câmeras de segurança e as imagens foram cedidas para os militares, que imediatamente iniciaram rastreamento. Pelas ruas de Ipatinga, a dupla foi identificada e localizada pela PM. E assim que eles avistaram a dupla, né, assim que o jovem e o menor avistaram a viatura, o condutor, ele desequilibra e cai. Foi nesse momento que os militares conseguiram abordá-los e assim eles receberam ali a voz de prisão. Eles foram levados para a delegacia e lá, ambos, né, os dois foram reconhecidos pela vítima, por essa jovem que foi abordada por essa dupla. A moto dela, Nico, foi recuperada e levada para o pátio credenciado no bairro Betânia. Eu volto com você. A polícia está colocando ordem, né? Colocando ordem na casa. Eles são suspeitos por enquanto, né, Marcos? A gente fala suspeito porque é o termo técnico. Aí é com o delegado lá, quem que vai investigar, que vai saber quem é quem. É nem eu e Marcos que falamos quem é que fez, quem não fez, não. O Marcos entrega a reportagem para mim, o Rodney filma, né, Rodney? E eu vou anunciando aqui e comentando. Mas a gente não fala quem fez, quem não fez, nem condena ninguém, não. Isso não é missão nossa, não. Quem dera se a gente fosse para condenar alguém aqui, que esse povo que condena ganha muito dinheiro, né, Lamonesa, sabe, né? Tem 3 férias por ano e por aí vai. Né, Marcos? E nós estamos aqui na nossa luta. Marcos Lessa, dá um abraço no Rodney aí, viu?